Há quem diga que através da leitura se tem acesso a lugares inacessíveis e que os livros têm capacidade até de nos transportar. Em tempos de isolamento social, nada melhor que o livro para nos fazer conhecer novos lugares no conforto e na segurança da nossa casa. É o caso do Elton, leitor assíduo e que está sempre em busca de novas experiências para manter este hábito. Você acaba sendo transportado para um novo universo, um novo mundo, assim. Então é muito interessante também ver o mundo através dos olhos do autor, sabe? Novas histórias e é sempre bem interessante. Sempre enriquece a gente, né? Com a pandemia, diversos setores do mercado foram afetados e as livrarias não ficaram fora dessa. Mas essa situação complicada já começou a melhorar. Uma pesquisa do Sindicato Nacional de Editores de Livros mostra que as vendas subiram em 25% em relação ao número do ano passado. Isso mostra também que, com tanta tecnologia, ainda tem muita gente que prefere o livro de papel. Para seguir com as vendas, as livrarias adotaram estratégias. A Cléa é gerente e explica como a loja funcionou neste período. Desde março, né, a loja ficou parada e teve um retorno em maio. E aí, nesse período, né, ficou as vendas mesmo só pelo site. E aí, quando a gente teve um retorno no início de maio, que o shopping, né, começou a ter uma movimentação, a gente começou a trabalhar com o serviço de drive-thru. Por falar em pandemia, a procura por alguns gêneros específicos aumentou e tem muitos olhares voltados para o autoconhecimento e as finanças. Teve o autoajuda, claro, né? O pessoal fica em casa e tudo mais, então a gente teve um aumento grande do autoajuda e na parte de finanças também. O pessoal querendo saber aí como controlar, como diminuir um pouco mais dos gastos, né? A renda caiu, então eles vieram mesmo atrás de livros para ajudar a ter esse controle. O Natal está chegando, a época dos presentes e do famoso amigo secreto. Para manter esta tradição com segurança, que tal enviar um livro e proporcionar novas experiências a quem você gosta? Excelente presente, principalmente nessa época de confinamento. Eu acho que nada como você ter um romance para ler, uma autoajuda também para dar aquela alavancada, né, emocional, em todos os sentidos. Eu acho que o livro sempre é muito bom, culinária também, para quem gosta de cozinhar. Então, eu acho que tem todos os gêneros aqui para presentear bem, bem legal também. Se estiver na dúvida de qual livro dar, o Elton tem uma indicação. Eu indico muito esse livro do Gabriel García Márquez, 100 anos de solidão. Ele é um autor colombiano, acho que é um dos grandes autores. Ele também, eu sou formado em jornalismo, então ele era jornalista também e ele mistura um pouco de jornalismo com literatura, sabe? Um jornalismo mais literário. Então a obra dele completa é incrível, mas o 100 anos de solidão é um livro assim que acho que todo mundo deveria ler.